Estamos entrando no manicômio. Quer dizer, nós estamos no hospital há 9 horas. Ô Igor, aqui você vai entrando pra lá, ele vai cobrindo e vai entrando, e eu fico segurando aqui, caso alguém aparecer. Sabe? Vai lá. O hospital tá ali. Pessoal, o hospital tá ali, sem ninguém. Pessoal, estamos há 12 horas no hospital. Guarda a posição sua pra gente entrar pra visita. Aguardar a pessoa que já está no como entende também. Então eles estão aqui na cozinha. Vou aguardar você retornar. Vou aguardar você retornar. Vai. Tá certo. Eles estão. Viu aí? Pessoa, tá, não quer ver? Se abriga, se abriga. Se desaparecer, desatativo. Tá. Pessoal, a gente viu uma movimentação no lado da cozinha. No lado da cozinha há 3 horas. No lado da cozinha há 3 horas. Vocês estão entrando por trás. Tá pra seguir, não? Tá pra
Você ganha aí? Não, depois eu acabei de voltar. Pessoal, mais uma movimentação a 12 horas. A 12 horas da cozinha, na área da janela. Manicômio 3 horas, contato manicômio 3 horas, pelo menos 3. Manicômio 3 horas. Estão lá embaixo. Estão lá embaixo. Peraí. Eles estão correndo. Pessoal, estamos há 3 horas na cozinha. Se eles vierem pra cá, nós pega. Foi. Ó. Eles estão todos no manicômio às 3 horas. Ó, estão todos no manicômio lá embaixo. Estão todos lá. E eles estão pro lado de baixo. Ô pessoal, qual a posição sua? Nós estamos aqui na cozinha há 3 horas. A gente pode entrar por cima e vocês entram por baixo. Horas do fundo. Ô pessoal, dá uma RPT aí que não chegou. Estamos no manicômio há 12 horas. Ó. O pior? Positivo, positivo. Nós vamos tentar pegar esse terceiro. Ó, eles estão 12 horas aqui, ó. Eles estão do lado de lá, lá no mato. 12 horas. Vocês estão na cozinha. Hã? Às 3 vocês vão cruzar com a gente tá bem no meio. Ó, eles estão lá, ó. Do jeito que ele falou, ele subiu aqui, ó. Ó. Vamos fazer assim. Ô Igor. Vamos fazer assim, ó. Vamos se abrigar ali, ó. Isso. Vai lá, vai lá. Vai lá que eu cubro aqui. Se ele aparecer aqui, eu suplo aqui. Nós estamos há 3 horas na cozinha. 3 horas na cozinha. QSL, eu tô há 9 horas na cozinha. Ó, desmembrei. Tem 2 equipes que tá há 9 horas e eu tô há 6 horas. Ó, tá ali, ó. Cuidado aí. Ó, eles estão chegando aqui, ó. Ó, eles estão ali. Ó, o que a gente pode fazer aqui, ó? Se abrigar aqui. Então vai lá. Quer ir? Vai. Vai que eu seguro aqui. Vai que eu seguro, vai. Beleza. Pode ir que eu seguro aqui, ô. Pessoal, nós estamos há 6 horas invadindo a cozinha. Ó. Lá menos. Pode. Pode avançar. Pode avançar que eu tô aqui cobrindo. Hã? A equipe tá aqui. Eles estão aqui. E eles estão lá, 12 horas, lá no manicômio. No manicômio há 3 horas. Tem um contato aqui com a gente. O manicômio é 3 horas. Eles estão com um aqui, ó. O manicômio é aqui embaixo. Então vou fazer o seguinte. Vamos entrar por aí e invadir ali, ó, o corredor. Isso. Ó, vai por aí que eu vou por aqui, ó. Eu espero vocês lá.
Pessoal, pegou um da gente aqui a 9 horas da cozinha. Pessoal, correram tudo 12 horas aí. Contato 12 horas, 9 horas cozinha. 9 horas cozinha. Vai pra cá, vai pra cá. Tava saindo. Tô morto. Tá morto? Pegou no meu ombro. Ah, então você tá fora. Não tá disparando? Aí tem que bombear embaixo, não bombeou. Né? A pessoa tá no QP. Morto. Morto. Tô morto, pessoa.